Salve, organizado aqui. Bom, vamos falar sobre esse novo banner, né, que foi anunciado na live da miHoYo. Provavelmente você já viu algum outro vídeo explicando sobre ele, ou você já viu a própria live da miHoYo explicando sobre ele. Então eu não vou me ater a esse vídeo só sobre explicar sobre o banner. Eu vou falar coisas boas e negativas que podem trazer, né, podem vir com esse banner no geral, tá? No geral são coisas boas, mas depende muito da administração de cada player. Vou dar, né, alguns exemplos aqui no meio desse vídeo, tá? Primeiro eu vou dar uma introdução sobre o banner explicando o que é esse banner, né? Bom, atualmente no jogo nós temos, né, dois banners de personagens e um banner de armas, e isso se repete na atualização, né? Depois tem mais dois banners de personagens, mais um banner de armas, né, com as armas que fazem sentido para os personagens, né? Arma da Miko, por exemplo, a arma do Xiao, né, que é uma arma do mochileiro aqui. Normalmente vai se repetindo isso, né, no decorrer da atualização e tal, né? Vem dois banners assim e vai se repetindo. Esse banner vai vir como um extra, né? Só que não é um banner comum, né? Porque vem seis personagens nele. Ou seja, a gente tem dois personagens aqui, tá vindo seis, tá vindo quatro a mais, né? Claro que depois troca, vem mais dois, né? Mas assim, seis personagens é muita coisa. E, pô, armas, tá vindo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Né? Estão vindo muitas opções aqui para nós. Né? O que que se trata desse banner? Tá vindo personagens 5 estrelas e armas 5 estrelas, mas não falaram nada sobre 4 estrelas, tá? Inclusive, eles falam aqui que a diferença para outros banners é os itens 5 estrelas, né? Que inclui armas e personagens. Não fala nada sobre 4 estrelas. A gente não sabe se, por exemplo, aqui só tem personagem de Monsted. Se os personagens 4 estrelas vai ser só de Monsted também, ou se vai ser todos. Tô presumindo que todos os personagens do Mochileira 4 estrelas vai ter nesse banner, tá? Mas pode ser que venha, né? Quando lançar, aí a gente saiba se vai ser só exclusivos. De Monsted, ou alguma coisa assim. Sobre armas, a gente também não sabe se vai ter algum exclusivo de 4 estrelas, né? Por exemplo, existem armas como chifos, né? Que só vem em banners, né? Não vem ali no geral, no mochileiro. Não adianta você atirar que você não vai ter chifos ali. Lança de Mileliff, Barbatana, Quebra-Ondas. Essas armas exclusivas não tem no mochileiro. Então talvez não tenha aqui também, né? A não ser que mude alguma coisa aí, né? Ou que venha alguma novidade falando sobre 4 estrelas, tá? A gente só presume que o que tem no mochileiro de personagem 4 estrelas tem chance de vir aqui, né? Assim como de armas 4 estrelas também tem chance de vir aqui, tá? Em ambos aqui. Ok? Bom, eles falaram que o diferencial deles são 5 estrelas apenas, tá? Como é que funciona esse banner, né? Vamos falar de forma resumida aqui. Você escolhe um personagem, por exemplo, você escolhe Eula. E quando você atirar, né, quando você chegar no pitch 90, né, no limite do pitch 90, normalmente vem no 76, tá? O soft pitch é 76, 80, quase nunca chega no 90. Mas vamos supor, né, que chegou ali no 90, né, para ficar mais didático, chegou no 90. Você tem 50% de chance de conseguir a sua Eula e 50% de chance de conseguir qualquer um desses outros personagens aqui, né? Se você escolher o personagem, só vai vir um desses personagens. Se você escolher o arma, só vai vir uma das armas, né? Não tem como você escolher, por exemplo, sei lá, Sinal dos Mares e vir um Albedo, não. Você escolheu o Sinal dos Mares, pode vir Canção dos Pinhos, Túmulo do Lobo, Orgulho Celestial, Espinha, Caminho do Caçador, Harpa, etc., né? Pode vir qualquer arma aqui. Se você escolheu o personagem, tem chance de vir qualquer personagem aqui, tá? Não vai vir personagem do mochileiro para você aleatório quando você perdeu 50-50. Não vai vir uma Derria, né? Não vai vir um Tinganari. Vai vir um desses personagens aqui. Você escolheu Eula, tem chance de vir Mona, Albedo, Klee, Dilo, Kidin. Se você perdeu 50%, não quer dizer que você vai perder, né? 50% de chance de vir só a Eula ainda. Pô, mas não veio a Eula, chegou no 90, não veio a Eula. Tu perdeu para um desses outros personagens, né? Ou para Mona, para Albedo, para Klee, para Dilo, para um deles, né? Perdeu pro Dilo que lá. Aí você tem que chegar de novo lá no pitch 90, até no limite, pitch 90, normalmente vem 76, que nem eu falei. Aí vem a sua Eula, né? Se você escolheu a Eula, aí vem sua Eula. Tá? Normal, né? Como se fosse um banner de personagens comum, né? Só que em vez de mochileiro, né? Em vez de você perder o seu 50% para um mochileiro, você perde para um desses personagens. Tem algum problema nesse banner, né? Que você não leva esse 50%, né, de chance ali para outro banner, né? Por exemplo, se você está aqui atirando no Xiao, você chegou no pitch na 76, 80, veio o seu 5 estrelas, não veio o Xiao. Se esse banner acabar, né? Aí vem lá, sei lá, o da Chayori e do Ito depois. Se você quiser pegar a Chayori, você tá no garantido dela, né? Você chegou aqui no pitch do Xiao aqui, 76, e perdeu pra Mona. Lá, na Chayori, você tá garantido pra Chayori. Você vai pegar a Chayori, né, 100% no próximo 5 estrelas que você conseguir, né? Independente do pitch que chegar, vai ser a Chayori.
Esse pitch aqui ele não leva, você perde ele, né? Como se fosse o pitch de armas atualmente. Né? Se tá aqui 1/2, você não conseguiu sua arma, você marcou o prova de Kagura, você não conseguiu sua arma. Tá 1/2, acabou esse ban, acabou esses 11 dias, acabou, você perdeu, né, o seu garantido. Você mantém o seu pitch, né? Você tá lá no pitch 40, 50, você mantém aqueles 40, né? Mais uns 20 tiros ali, você vai pegar os seus 5 estrelas aqui na arma, que o soft pitch da arma é um pouco menor, né? Mas ainda assim, você perdeu o seu garantido, né? Você perdeu esse 1/2 aqui, esse 1/2 foi embora, vai voltar 0/2, né? É bem semelhante o que vai acontecer aqui, né? É bem semelhante ao banner de armas, é uma fusão do banner de armas com o banner comum, onde você tem que vir, né? Ou seria bom você pelo menos vir garantido, né? Você conseguir uns 160 tiros ali, pelo menos, pra você garantir os seus 5 estrelas, e você vai chegar nos seus 5 estrelas, tá? Como eu imagino que vai ser, né? Você vai clicar lá, né? Vai ter alguma coisa assim, bem semelhante a isso daqui. Sei lá, vai ter os personagens, né? Você vai selecionar uns personagens que você quiser, Mona, Albedo, Clisse, vai selecionar uns personagens ou uma das armas e marcar o caminho, beleza. A partir disso, né? Se você escolher um personagem, só vai vir um dos personagens. Se você escolher uma das armas, só vai vir uma das armas. E é assim que vai funcionar. Beleza. Então a gente tem aquele probleminha, né? De, pô, ter que ter 160 tiros, né? Pra garantir o personagem, né? Que não é tão comum, não é tão fora assim do normal de um banner comum, né? Apesar que você pode levar o seu garantido pra outro determinado banner. Mas, pô, temos que ter 160 tiros ali pra conseguir, né? Senão a gente vai perder aquele garantido. Isso é meio paia, né? Perder o garantido é meio paia. Mas é algo que a gente consegue controlar, né? Bom, a maioria das pessoas, né? Sim, talvez eu, você, né? Algumas outras pessoas que estão assistindo. Talvez sim, né? A gente consiga controlar isso. Mas nem todos são assim, né? Tem a tal da ansiedade e tal. Pô, isso aqui é como se fosse um self-service, né? Você vai chegar pra comer um self-service, aí você, mesmo que você tente se controlar, no final daquele pratão, daquele preço alto, você fica, meu Deus, o que, que é isso? Não consigo nem comer isso tudo. Eu vou pôr um pouquinho de arroz, um pouquinho de feijão, um pouquinho de não sei o que, um pouquinho. Quando você chega lá no final, tá um lotado o seu prato, né? Principalmente se os seus primeiros self-service. Nossa, quem nunca saiu com o pratão do self-service, né? Aqui basicamente é isso, né? Você tem muitas opções. Você tem os dois banners, mais 6 personagens aqui, mais um monte de arma. Cara, você tem muita coisa. Você tem muita coisa. Isso implica problemas, né? Por gestão dos jogadores, né? Por gestão dos jogadores. O que pode acontecer aqui, né? Um exemplo bem clássico. A gente vai ter Neuvillette e Kazuha, né? Tudo bem, esse banner aqui não é tão bom assim, né? Para a maioria dos jogadores, né? Não é tão bom assim. Mas, sei lá, tem um Neuvillette e um Kazuha chegando. Aí, às vezes, a pessoa quer vir aqui, ah, vou pegar a Klee, né? Eu gosto da Klee. Aí, atira na Klee. Pô, mas você tem que lembrar que é 160 tiros, né? 160 tiros para você conseguir, às vezes, uma Kleezinha aqui. Tá vindo logo na atualização o Neuvillette e o Kazuha. Ali em breve, né? Só que a pessoa, pô, já vê aqui, né? Já tem aquela opção fácil de chegar, clicar pra pegar o personagem. Pô, vou clicar ali na clipe, vou tentar dar uns tiros ali. Pô, mas se você não garantir, você tá fudido, né? Aí você tem que continuar dando tiro. Aí vai chegar o caso, o Neuvillette. Aí, pô, são personagens muito mais fortes. Às vezes você quer pegar eles também. Mas o jogo não te dá gema direito, né? O jogo agora tá te dando muitas opções, né? Tá te dando, pô, 6 opções aqui, mais 2 lá do outro banner, mais armas, mais um monte de arma aqui. Mas o jogo não te dá gemas pra isso. Ele te dá um baú com 2 gemas. Ele te dá uma missão de 5 horas pra você ganhar 30 gemas. Você precisa de 160 pra dar um tiro. Né? Você ganha 2 gemas aqui, você faz uma missão de 5 horas pra ganhar 30, né? Vai lá, pega outro baú, ganha mais 2. E você precisa de 160 pra conseguir um tiro. Você precisa de 160 pelo menos, né? Tipo, teoricamente é 180, mas eu tô jogando pra baixo aí, que você vai pegar provavelmente antes. É muitas opções, né? Então, tipo assim, o problema não é o banner. O banner é maravilhoso. O problema é a gestão das pessoas, né? Claro. Ah, Odin, eu não sou assim. Eu vou conseguir. Pô, beleza. Você. Mas tem outras pessoas. Tem gente que vai ter uma ansiedade. Tem gente que, pô, não vê muitos vídeos no YouTube, né? Às vezes tá lá dando tiros e não liga muito pra isso. Tá no começo do jogo. Acha que vem gemas fácil. Vai gemas fácil, né? E isso pode gerar um pouco de problema, né? Para a maioria dos jogadores, né? Para grande parte dos jogadores, pelo menos, né? Não adianta você ver só o seu próprio focinho, né? Tem muita gente que pode ter algum problema com isso aqui, né? Principalmente com ansiedade mesmo e essas coisas, né? Mas, no geral, esse banner é muito bom. Muito bom, né? Muito bom você conseguir, tipo,
Se você tiver controle, né? Se você tiver um autocontrole muito bom, você consegue vir os personagens aqui. Muitas das vezes, por exemplo, ah, se vier personagem depois de Liyue, né? Vem uma Hu Tao, vem uma Yelan, né? Você não precisa ficar esperando tanto tempo até o banner dela. Né? Inclusive, teve uma época que os banners eram mais rápidos, né? Que foi logo depois da Ayaka ter ficado cerca de 45 anos aí. Teve um banner da Ayaka de 45 anos. Aí depois, pra, né, dar uma agilizada, eles colocaram os banners mais curtos, né? Mais rápido. E muita gente reclamou. Falou, pô, não, banner muito rápido assim, é muito pay to win, que não sei o quê. Mas não era bem pay to win, né? Se os banners são mais rápidos, teoricamente os personagens voltam mais rápidos também, né? Por exemplo, ah, veio uma Raiden, eu queria muita Raiden, mas eu não tenho gema. Mas se você sabe que os banners são mais rápidos, ela vai voltar mais rápido. Então dá pra você juntar gema, que ela vai voltar mais rapidinho, né? Era uma boa também os banners mais rápidos. Só que as pessoas reclamavam, né? Por durar pouco tempo. Imagina isso aqui, né? Que vai vir vários personagens aqui, né? Pra um Whale vai ser maravilhoso, né? É uma tática bem predatória pra Whale isso aqui também, né? Ou se o cara quiser a Iolo C6, ele, pô, vem cá, atira para a Iolo C6. Vem cá e tem a arma da Iolo C6. E se ele quiser pegar a arma pra derria dele, que tá C6 também, ele vem cá e atira na arma. Porque, pô, ele tem ali o self-service. O cara é o Whale, né? O cara tem dinheiro pra caralho. Ele sai pegando. Ele sai clicando aqui, ó. Vou pegar esse espadão agora. Puf, pegou o espadão, vai pegar R5. Vou pegar a Iolo agora. Puf, pegou a Iolo, pegou C6. Vou pegar o espadão da Iolo. Puf, pegou e pegou. É, né? Uma tática muito predatória também pra Whale isso aqui. Mas também não deixa de ser uma tática predatória pra jogadores comuns, né? Mesmo que você não gaste nada no jogo, isso pode levar algumas pessoas a gastar dinheiro. Que nem eu falei, por ansiedade, né? As pessoas podem acabar gastando dinheiro por ansiedade. A pessoa, às vezes, se vê num momento que ela quer pegar um dos personagens daqui e também quer pegar um personagem da atualização. E o jogo não te dá gema pra isso. Aí pode ser, acabar sendo uma tática predatória pra esses jogadores também, né? A pessoa vem cá, pô, quer pegar a Klee e depois quer pegar o Neuvillette. Fudeu, né? Porque não tem gema. Não tem gema pra isso. O jogo não te disponibiliza gema pra isso. Né? Você vai ter que acabar ou cachando ou ter um autocontrole, né, pra pegar futuramente, né? Então, assim, o que esse banner é? Ele é muito bom, né, tem várias opções e tal, só que você vai ter que ter o autocontrole de chegar com 160 tiros, pelo menos, né, uns 150, vai, pelo menos, pra ter uma chance de pegar o seu personagem, e também tem em mente os personagens que estão na atualização se você não realmente não quer nenhum daqueles dois personagens ou armas, né? Daqueles quatro personagens ou armas que vai ter na atualização. Né? Você vai ter que ter muito bem em mente, muito bem administrado isso por causa das gemas, né? Vai ser muito difícil você conciliar as gemas para pegar esses personagens e os personagens que vão vindo. Isso vai ser bem chato de conciliar, mas se você conciliar, vai estar tudo bem, né? Os banners vêm bem rápido, mas vai rápido também. Você vai conseguir vir vários reruns aqui de uma vez, né? Então, acho que fica até bem tranquilo, tá? Até bem tranquilo. Uma outra coisa também que eu deixo pra vocês aqui é que talvez não sejam tão precipitados em querer uma determinada arma daqui, sabe? Por exemplo, eu quero muito uma harpa. Eu jogo desde o começo do jogo, desde o primeiro dia de jogo, eu não tenho uma harpa. Mas não vale muito a pena pra mim atirar aqui, né, nesse banner pra mim conseguir uma harpa pra minha conta, né? Porque tem chance de vir lá no banner de personagem normal, tem chance de vir no diamante. Eu já tô rindo porque até hoje eu não peguei e eu tô falando isso, né? Mas assim, teoricamente não vale a pena. Pode ser que eu dê tiro? Pode ser, mas não vale a pena, tá? Não vale a pena. Só pra deixar bem claro aqui mesmo, como criador de conteúdo falando pra vocês, não vale a pena muito fazer isso, ok? O vídeo foi esse, né? O vídeo foi esse. Espero ter ajudado. É claro, né? Tipo, não é porque você ou eu ou alguma coisa assim não vai, né? Tipo, ah, não vou caixar no jogo porque, né? Eu tenho autocontrole pra isso e tal. Mas ainda assim, né? Como meu papel como criador de conteúdo, eu tenho que explicar pra vocês, deixar um pouco claro, né? 160 tiros, vai pelo menos assim, se você quiser tirar nesse banner. Dá uma olhada nos banners da atualização, por exemplo. A gente tem, né, caso a Neuvillette aí vindo, são excelentes personagens, né, dá uma cuidada, né, dá uma olhada nessas suas gemas aí, dá uma medida nisso, né, em breve tá vindo ali a Arlequina, nem lembro o nome dela direito, então tomem cuidado com isso, ok? Bom, o vídeo foi esse, espero ter ajudado, tamo junto, bobos, valeu, falou, fui, abriu o negócio de talentos aqui.